E aí, gurizada, aqui é o da Rick. E aqui é a Luna. Sejam bem-vindos aí a mais um episódio da série Império. Tudo bem, Luna? Tudo bem? Já começou a bater em mim? Tá, vai. Então, pessoal, hoje aqui nesse episódio a gente vai fazer a construção do Master X-Law aqui, que ele ganhou do concurso aqui, né? Nessa parte aqui atrás de mim aqui. Só que ele não pôde gravar com a gente, né? Eu tentei marcar com ele aí, mas ele não podia. Então, infelizmente, ele não vai poder participar aí do episódio, tá? Eu vou deixar o link do canal dele aí na descrição, se vocês quiserem acessar, né? Entrem lá no canal dele lá pra dar uma olhada, tá certo? Então, Luna, vamos começar aqui. Eu vou. Que é isso, guria? Eu viro a tela e tu tá olhando, tu tá fazendo essas coisas obscenas aí. Vamos parar com isso aí. Tá, então vamos pegar as coisas que a gente precisa aqui e vamos fazer isso aqui bem direitinho. E vamos tentar deixar o mais fiel possível a construção dele, tá certo? Vamos pegar as coisas lá, Luna? Vamos lá. Vamos. É um bicho. Deixa eu matar, deixa eu matar. Então tá. Pessoal, eu tô fazendo aqui o pocinho, né, dele aqui da construção, né? Então tem que arrumar aí. A Luna tá meio gripada, vocês vão ver uns. Tá. Mas ela tá bem. Ela vai sobreviver. Beleza. A Luna foi pegar madeira lá. Pegou a madeira, Luna? Peguei. Então, beleza. Passa pra cá que eu já vou fazendo aqui. Tô com o inventário cheio. Pega de volta. Vou fazer aqui, cruzada. Vou dar uma adiantada aqui que eu tenho outras coisas pra fazer nesse episódio. E já retorno aí. Olha, tem um zumbizinho aqui. É? Um zumbi do deserto, sabe? Ah, eu caí, ele vai me matar. E agora? Matei ele? Que é os atardados que faz isso em volta da cidade? Do que tá rindo? Eu tô gravando. Tu canta. Ah, não, por favor. Já era. Ah, não, da nova calha. De novo, O pessoal gosta de te ouvir cantar. Canta mais um pouquinho. não. Não. Canta mais um pouquinho. Tá cheio de zumbi aqui. É, não é à toa que o Alexandre era invadido a toda hora. Tá. Esses buracos aí eram pra eles não caírem. Era um fosso. Coitado dos guris, sério. Eles morriam aí toda hora. Bateu de frente comigo. Antes era só um amigo. Agora mudou tudo de vez. Então, gurizada, acabamos de fazer aí abaixo de Cantorias da Luna. Né? Então, se vocês Não. gostaram aí, eu vou lançar o CD aí com os sucessos da Luna. Que horror. Tá. Então a gente fez aí bem do jeitinho que tava, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que ficou. Né? Ah, no caso a árvore, a gente só gerou uma aí daquelas grandonas. E aí eu peguei aí uma. Eu tentei várias vezes, na verdade, né? E aí a que ficou maiorzinha eu deixei. Né? Porque aquela lá do modelinho dele é bem grande. Tá? Então aqui, ó, tá aqui a plaquinha dizendo aí, ó, criado por Master X-Law, né? Então vai ficar aí no servidor para sempre, né? Marcando aí que ele venceu o nosso primeiro concurso. Haverá outros concursos, né? Mas por enquanto ele é o único que tem um nomezinho aí diferente no servidor. Tá? Então, Luna, vem comigo, Vamos. que a gente tem que fazer a segunda parte aí do vídeo. Nossa, Que isso? Que o pessoal tá gostando muito de fazer poção e eu tô com um pouco Netherwarf, né? E eu não tenho farm disso ainda. Então é isso aí que a gente vai fazer agora na segunda parte do vídeo, né? A gente vai fazer uma farm aí que eu desenvolvi, que é muito fácil de plantar, né? É uma farm aí que tu planta rapidão, bem meio automático, meio manual, né? Mas o pessoal vai ver como é que é. Tá? Mas é bem legal. Eu não vi esse modelinho em nenhum lugar, né? Foi eu que desenvolvi. Vamos lá, Luna, vamos pra casa lá. E aí a gente vai começar a trabalhar nessa segunda parte aí. Vamos pegar um caminho secreto aqui, ó, pelo beco. Cheguei. Ah, curtiu, né? Curtiu. Olha como eu pulo. Né?
Então, pessoal, a Luna deu uma saidinha aí, porque, né, vocês viram que ela tava gripada e tal, foi descansar. Eu vou seguir essa parte do vídeo aqui sozinho. Deixa eu explicar pra vocês como é que é a minha ideia de fazer essa farm de Netherwarf, tá? Deixa eu botar aqui, né, normal. E é o seguinte, a minha ideia é a gente passar correndo aqui assim, nessa parte. E aí, vai estar mirando pro lado assim, ó. E aí, quando a gente estiver mirando pro lado, a gente vai já depositando, ó. Já vai botando, já vai plantando, né, o Netherwarf. Claro que a gente não vai correndo assim manual, a gente vai fazer um carrinho, né, de minecart, e aí a gente vai passando aí e vai já plantando automático, né, em cima assim. E aí depois eu faço um sistema de água que tira tudo aí e recolhe tudo certinho. Então eu vou começar aqui, né, e vou mostrando para vocês como é que vai ficando aí e depois eu vou decorar também nesse mesmo episódio. Vamos lá então. Bom, pessoal, vamos começar do final aí dessa vez. Aqui vai ser onde vai depositar os nossos Netherwarfs que a gente fizer. Que no caso eu não vou fazer com baú, porque um baú fica com muito, muito item, né? Então eu vou deixar aqui um dropper, né? Ele não vai dropar nem nada, ele só vai armazenar aí 9 stacks de Netherwarf. Ok? Então deixa eu botar assim, ó. Deixa eu botar um funil apontado para ele e um aqui do lado apontado para baixo. Esse aqui que vai lá para baixo, eu vou fazer um caminho assim. Né? E aqui vai ser a parte onde a gente vai recolher os Netherwarfs. Só que esse aqui vai lá para baixo da terra, né? Que vai ser, eu vou fazer um carrinho de minecart lá que leva lá para minha casa lá tudo, toda a produção excedente. Por isso que eu não botei um baú inteiro, né? Se eu botar um baú inteiro, vai demorar muito para ir lá para minha casa direto a produção. Enchendo 9 aqui, o resto tudo passa para cá, né? 9 aqui e mais aqui, né? Mais esses 5 aqui do funil. Então encheu aqui, começa a ir lá para minha casa. Então eu vou fazer essa parte aqui. Eu vou começar fazendo já os andares aqui e aí depois eu vou mostrar para vocês aí como é que eu pretendo fazer com o carrinho. Então, gurizada, aí eu fiz uma parte aqui já, né? A parte do trilho aqui vai funcionar assim, desse jeito aqui, bem simples, né? Eu vou vir aqui de baixo com o carrinho e aí quando eu passar aqui eu vou ir e voltar por aqui. Depois isso aqui vai fazer trocar para lá e assim vai. Eu botei só um dropper aqui para que vocês vejam que ele não toca nenhum item, né, quando isso aqui é ativo no, nas diagonais, tá? Mas vai ser na verdade um dispenser, né, com um balde de água. Então vamos lá, vou mostrar aqui para vocês já em ação a ideia, né? Eu vou ficar olhando pro lado assim e aí aqui vai ter um botãozinho, né? Aí é só eu andar um pouquinho, ó, aí já vou plantando. Notem que em alguns lugares eu não consegui plantar, né, porque o carrinho passa extremamente rápido. Porém, em duas vezes que eu vou e volta, já ajuda aí a preencher os espaços que eu não consegui. Tá? Ó. Ficaram poucos espaços que eu não plantei, né? E foi super rapidão aí, né? Vocês viram aí que eu mal fui e voltei aí e eu já passei em todos os caminhos, ó. Né? Eu consegui plantar a grande maioria, tá? A minha ideia, eu tava com 64, eu não plantei 16 só, né? A minha ideia é fazer três andares disso, né? E aí depois com um botão ele recolhe tudo aí com a água, né? E depois aperta o botão de novo e ele puxa a água de volta, tá? Então essa é a ideia principal aí. Agora eu tenho que fazer os andares para cima, né? E aí arrumar o resto que tem que arrumar. Então, gurizada, acabei de fazer aí, ó. Fiz os três andares bem certinho, que nem eu tinha falado, né? Eles não estão completos, porque eu ainda tenho que botar as paredes para evitar algumas coisas aí, que eu vou mostrar no desenvolver aí da amostragem da máquina. Tá? Então é o seguinte: aqui tem os Netherwarfs, né? Eu já peguei aqui dois packs, eu vou pegar mais um, né? Porque, como são três andares, cada andar tem potencial de gastar um pack inteiro. Né, mas eu sei que não vai gastar porque passa muito rápido e não consigo plantar em tudo. Tá, então aqui, esse botãozinho aqui é o botãozinho que faz recolher, né, no caso colher as Netherwarfs que estiverem plantadas. E aqui é o nosso armazém, que nem eu já tinha falado. Aqui fica o carrinho, que no caso eu tirei. Deixa eu botar ele aqui. Beleza? E aí aqui é o nosso sistema aqui para a gente poder subir certinho. Então vou começar aí, vou mostrar como é que funciona. Vamos lá. Cliquei lá, apareceu o carrinho. Beleza, eu entro nele. E aí, quando eu clicar nesse botão, esse botão já está aqui do lado propositalmente, porque é para esse lado que eu vou ficar, então eu não vou mudar a tela, né? Eu vou ficar olhando para o chão assim, desse jeito. Quando eu clicar, eu vou andar. Beleza, ó. E aí, ó, esqueci de ficar clicando. Ó, tô plantando.
Vou pro segundo. É, quanto mais retinho eu fizer, melhor. Tinha feito alguns testes. Mas ele planta, parece. Vamos ver. Outra vez eu fiquei com 16 na mão. Ó, dessa vez eu fiquei com 12. Vamos pro segundo pack. Viram que deu um sonzinho ali, né? Aquele tum-dum. Eu fiz aí pra avisar quando eu tenho que trocar o pack, né? Da mão. Daí fica mais fácil também a pessoa se ligar nisso aí. Ó, tô no segundo andar, tô acabando de botar. Vamos ver. Fiquei com 10. Beleza, vamos pro terceiro. Vocês podem ver que é bem rapidinho, né? Tô plantando 3 packs quase aí. 2 packs e meio vai ficar, né? Plantado certinho. Sem esforço nenhum. Acabei, beleza, posso ficar olhando aí, ó. E aí eu volto lá pro início. E beleza, ali já foi pra cá de novo o carrinho, né? Com o sisteminha ali dos funis aqui atrás, né? Tem funil. Embaixo dessa pedra que tem um funil de lá apontando. Deixa eu abrir aqui pra ficar mais fácil de ver. Ó, tem esse funil aqui, ó, que é, ali tá o trilho que a gente bate, né, com o carrinho no cactus. O cactus quebra o carrinho cai aqui, aí vem pelos funis, vem nesse dropper, que aí o comparador detecta que ele tem um item, energiza essa pedra, que energiza essa redstone, que aí energiza essa aqui, que daí faz o dropper tocar lá pra cima, né? Bem fácil. Então é o seguinte, deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que ficou. Que nem eu disse, tem algumas falhas aí, ó, no meio. Mas não tem problema, né? Deixa eu ver quantos eu fiquei aqui, ó. Fiquei com 34. Mais ou menos meio pack aí, né? Então, eu plantei 2 packs e meio, bem rapidão aí, sem nenhum esforço, ficar andando nem nada, né? Como a gente quer fazer o mais automático possível aqui na série, né? Então, eu desenvolvi esse método aí. Tá certo? Tem uma coisinha assim, ó. Eu vou deixar eles crescendo aqui e tal. E aí, quando eu quiser colher, né? Eu vou vir aqui e vou apertar esse botão. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. Colheu, ó, tá vendo que tá caindo um monte lá de cima? Foi os que eu tinha plantado, né? E um monte ficou aqui nos trilhos, né? Porém, esses os trilhos não tem problema ficar aí. Porque se vocês entenderam, eu não vou deixar isso aqui sumir, né? Eu vou sempre colher antes de passar com o carrinho. Então, quando eu estiver passando com o carrinho por aqui, eu vou pegar esses Netherwarf aí que sobraram na mão. E aí, provavelmente eu nem vou precisar ficar trocando assim no inventário, ó, que nem eu tô fazendo ali na barra, né? Pra pegar outros packs, porque vou ter que trocar uma ou duas vezes só. Porque esses que ficam aí, ó, são bastantes, né? Até vou pegar aqui, vamos ver quanto é que vai dar. Tava com 34, 37. Aí quando eu apertar o botão lá de novo, que na verdade, essa apertada de botão de novo aí eu vou tirar, né? Eu vou fazer com que seja só uma apertada de botão. Ó, foi pra 40. E o último aqui. Eu vou fazer com que aperte uma vez só o botão e aí já fique o tempo necessário para recolher tudo. E depois que recolher, né? Aí ele puxa a água de volta. Eu fiquei com 49, né? Então deu para pegar mais alguns na mão aí. Então talvez 2 packs e seria o suficiente, né? O resto tudo veio pra cá, né? E é isso aí, né? Tá funcionando certinho. Agora é só decorar isso aqui, só dar uma arrumada aí nessa parte da água. É só apertar de novo aí, vai recolher. Ó, já parou de fazer o barulho da água. Vai parar de escorrer, pingar ali, ó. Beleza? Recolheu toda a água. Né? E é isso aí. Né? Espero que vocês tenham gostado desse modelinho aí que eu inventei. Pessoal, botei 14 repeaters com delay máximo para que sejam duas cargas esse botãozinho aqui, né? Então eu vou testar, eu vou largar alguns itens ali na última parte. E aí eu espero aí que ele. Deixa eu botar mais pra. Deixa eu botar bem no cantinho aqui. Aí, beleza. Eu espero que dê tempo, né? Porque esse tempo aqui eu peguei lá da minha farm de cogumelos, que todos os dias faz esse trabalho aí, né? Uma manda água sair e outra manda água recolher. Vamos ver. Ó, vocês podem ver que tá indo pelo caminhozinho. Recolheu. Vamos ver se deu tempo dos itens cair. Não, não deu tempo dos itens cair. Eu fiquei pensando, por que que não deu tempo? Lá na de cogumelo dava tempo certinho, certinho. Aí eu vim olhar o item escorregando, cara. E o item escorrega super lento aqui na Soul Sand, né? Igual a tu andando assim, bem devagarinho. Né? Então eu não sabia que ele trancava também os itens. Bom saber. Vamos aumentar o tempo aqui dos delays e aí vai dar certinho. Pronto, fiz aqui, ó. Eu fiz com 28 comparadores.
né, pra dar o tempo certo aí, porque é o dobro do tempo, né? Lá eu usava 14 e aqui eu tive que usar 28, tá? Então ficou desse jeito aí. Eu quase fiz um timer aqui, né? Mas sei lá, deixei assim mesmo, porque comparador é fácil de fazer agora que eu tenho redstone infinita, né? Então não tem problema. Tá? Então eu deixei aí, e aí agora sim ele consegue coletar certinho. Deixa eu botar uns itens aqui e vamos apertar. Notem, olha a velocidade que vai. Bem devagarinho. Quando chega ali na pontinha ele desliga já. Ó, desligou. Tum, pegou. Belezinha. Né? Certinho, certinho. Caiu aqui a redstone. Beleza. Feito, gurizada, acabei aí. Olha só atrás de mim aqui, ó. Né? Fiz aqui direitinho a casinha aqui do. Como se fosse uma estufa. Eu fiz também com um telhadinho de vidro ali, ó, né? Porque é uma estufa, né? Então. Tá? Então tem os vidrinhos ali em cima, daí eu não precisei usar muito quartzo, né? Só nas outras partes lá. Deixa eu dar uma mostrada aqui pra vocês. Essa parte aqui ficou muito legal, cara. Eu fiquei muito, muito contente com essa entrada aqui, ó. Essa rua aqui, na verdade. Porque essa rua aqui ela tá começando a ficar completa, né? Olha só, tem construções dos dois lados, né? As construções direitinho, certinho, né? E aí a gente chega lá na nossa, no nosso distrito dos ferreiros. É claro que tem que botar mais algumas coisas aqui nesse canto, etc. Mas já tá ficando com uma cara mais de cidade aí. E eu quero que a cidade inteira fique com esse ar aqui, que vai ficar muito legal. Claro que eu tenho que fazer algumas melhorias aqui em todas as minhas construções, que na verdade é uma melhoria de que piora, né? A construção, digamos assim. Por exemplo, assim, ó, essa construção aqui eu acabei de fazer. Ela parece que ela tá novinha, novinha, ela nunca foi usada, parece que. Tá muito artificial, né? Digamos assim. Então, o que que eu poderia fazer para deixar ela um pouquinho mais real, né? Eu poderia botar aquelas pedras que são um pouquinho quebradas, rachadas, né? Aquelas pedras que tem um pouquinho de vinha no meio também, que fica legal, né? Então, se eu fizer isso e aí espalhar pela cidade, né? Por todos os lados, e, tipo aquele, ó, ali, aquelas partes ali estão muito retinhas, estão muito bonitinhas, estão muito perfeitas. E isso não condiz com a realidade, né? Então vai ficar com. Se eu fizer isso que eu falei aí das pedras um pouquinho diferente, elas vão ficar mais realistas aí, vai ficar com um visual mais legal. Né? Eu tenho certeza disso aí, isso é um dos métodos que o pessoal faz aí para fazer as construções aí, que fica bem maneiro. Tá certo? Mas eu vou deixar isso aí para fazer num episódio específico, né? Por enquanto eu tô fazendo tudo retinho, tudo certinho assim. Né? Então ficou aqui os vidros, né, da nossa estufa aí, né, de Netherwolf, nossa farm. Aqui eu fiz uma torrezinha, né, semelhante com aquela dos ferreiros ali, porém ela é um pouco mais para cima também. E aí aqui na torre e nessa parede do canto aqui eu botei janelas, né, essas janelas aqui, ó. Essas janelas aqui elas têm uma lâmpada ali que acendem quando tá de noite, né? Então fica bem iluminado aí, fica bem maneiro. Tá? Na parte de dentro aqui eu só fechei, tá igual antes, né? Eu acho que eu fiz uma alteraçãozinha só que foi energizar esses trilhos daqui. Né, mas isso aí não é nada demais, já é. Como esse bloco já está energizado aqui, ele já energiza isso aqui, né? Porque é isso aqui que faz os dispensers tocar o balde de água fora. Tá, então ficou aí plantado já. Eu plantei com carrinho, né? Então tem essas falhazinhas no meio aí, mas não tem problema. Se não me engano, quem plantou assim foi a Luna. Que a Luna passou por aqui, e aí eu já falei para ela como é que plantava, ela quis testar, daí eu deixei ela fazer aí. Tá, então a Luna ainda tá meio gripada, né? Ela disse que ia descansar hoje também aí, né? Então. Hoje vocês ainda não vão ver ela, só no próximo episódio. Tá, então ficou tudo aí, ó, direitinho, né? Eu vou fazer agora a colheita e o plantio deles para vocês verem aí em ação, né? Mas é isso aí, não tem muito o que modifica. Vamos lá então, vamos começar aqui. Aqui na frente eu botei as plaquinhas, né, para deixar mais direitinho aí, né? O colhedor automático. Eu vou apertar aqui e vou tentar correr lá em cima para ver se eu vejo colhendo. Bora. Beleza, ó. Legal que fica caindo um monte, olha só. Beleza, daqui a pouco ele vai parar de colher, quer dizer que ele colheu tudo, né? Certinho, né? Não ficou nada aí nos caminhos. Pelo menos eu espero que não. Deixa eu dar uma verificada. É, não ficou nada nos caminhos, só ficou nos trilhos, né? Que eu já sabia que isso ia acontecer. Agora a gente vai passar com o carrinho e a gente vai já pegar esses aí e vai coletar e tal. Deixa eu arrumar aqui meu inventário pra gente poder fazer isso. Cara, tem muito lixo aqui. Deixa eu tocar esse osso fora.
Botar armadura. Vamos botar armadura. Aí, libera espaço. Vamos pegar aqui, ó. Aqui, ó. Estoque para plantio. A gente pega 3. 1, 2, 3. E o resto vai ser completado aí com o que já está caindo aí nos funis. Tá? Vamos pegar o carrinho. Beleza. Vou botar aqui na mãozinha já. Vamos lá. Bora. Vamos plantar aqui, já estou segurando. Tá? Tem que cuidar o ângulo aqui, né? Eu não posso botar muito para baixo, nem muito para frente, nem muito para cima. Tem que ser bem direitinho aí. Então eu tenho que cuidar isso. Né? Se você for fazer um sistema parecido com o meu, que na verdade funciona para qualquer tipo de plantação, né, pessoal? Vocês poderiam fazer isso aqui com trigo, por exemplo, batata, cenoura, o que vocês quisessem. Porém, não acho necessário, né? Porque eu já tenho outro sistema lá dos villagers que plantam para ti, né? Opa. E aí tu não tem necessidade disso aqui, né? Como o Netherwarf não tem nada que plante para ti, eu fiz isso aí. Se vier a ter outra plantinha aí que não tenha nada que plante para ti, tu pode usar também o mesmo sistema, né? Vamos supor num update futuro aí. Vai que tem alguma coisa aí, né, que a gente não sabe ainda. Eu já tô acabando aqui, tô na terceira já andar. Vai bem rapidinho, vocês viram aí. Acho que questão de 1 minuto. Tu já planta aí os stacks aí que tu quer. Só tem que ficar esperto pra trocar logo ali, né? Beleza. Agora eu tô voltando. E beleza. Isso aí. Pronto, já tá tudo plantado. Agora é só esperar mais um tempo. E aí vim fazer a mesma coisa. Aqui já deve estar acabando de cair. E o resto já está indo lá pra minha casa pelo carrinho que tem aqui embaixo, né? Que eu usei o mesmo sistema lá dos ferreiros, né? O mesmo carrinho. Ele vem pra cá, pega as coisas e leva pra minha casa. Né? Então é isso aí. Então, pessoal, para finalizar esse vídeo aí, né, eu tô aqui em cima da minha mob trap aí, que já tá mandando água de novo. E ali recém colheu, né, a farm de trigo. Então, daqui a pouco eles vão começar a plantar. Mas dá uma olhada aí na nossa vista aérea aqui, né, nossa vista de cima aqui da cidade. Essa partezinha aqui tá, faz tempo que eu não mexo nesse lado aí. Nem mais pra cá. Cara, tá ficando legal. Eu lembro que isso aqui era vazio. Não tinha nada, tá ficando bem maneiro mesmo, olha só, o trilho levando pra lá. Ficou legal aquela torre lá, ó, né, da nossa estufa. Ficou bem maneiro, né? Então tá melhorando aí o nosso mapa, né? Tem bastante coisa já. Se vocês perderam a construção de qualquer parte aí do mapa, tem uma playlist aí que eu mostro aí, com todos os episódios, tudo certinho, né? Tudo numeradinho certinho. Dá uma olhada lá no que vocês quiserem assistir e aprender, né? Mas tá ficando muito show. Eu quero que toda a cidade fique com uma área bem urbanizada, né? E aí depois eu vou dar uma ambientada aí, que nem eu tinha falado, com aquelas pedras e tal, diferentes. E botar algumas coisas na rua, assim, que, né, juntar as construções umas nas outras, né? Porque elas estão meio separadas. E é isso aí. Então, gurizada, o episódio vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Espero que vocês curtam o vídeo. E também, se vocês gostaram bastante, se inscrevam no canal para receber mais vídeos como esse e acompanhar a série crescer. Tá certo? Um abraço pra vocês aí. Fui! Que isso, cara? Tá me queimando a perna, hein?